E aí, pessoal do Guarujá, tudo bem? Mais uma vez aqui com o Sedon para contar mais uma história desses nossos 130 anos de Guarujá Urbano. Em setembro nós fazemos aniversário, hein? 130 anos. Você sabia que nós tivemos um teleférico aqui no Guarujá? É, nós tivemos um teleférico lá no Morro do Pitiú, ali na Rua Cubatão. Acompanhe essas imagens que eu vou começar a passar agora. Olha que legal, né? Subia toda a encosta ali do Morro do Pitiú, e até lá em cima, cerca de uns 80, 90 metros, 100 metros em alguns pontos. E depois o pessoal ficava lá em cima, tinha um parque. E lá de cima tinha esse visual que vocês estão vendo aí no final do videozinho. Então é isso, pessoal. Nós aqui estamos contando para vocês várias historinhas que aconteceram no Guarujá nesses 130 anos. Esse teleférico deixou de existir pouco mais de completar 5 anos. Ele abriu em 1973 e fechou em 1977, tá bom? Eu volto no próximo vídeo contando mais uma historinha do Guarujá nos seus 130 anos. Até lá!